A Caminho da Luz. A História da Civilização à Luz do Espiritismo. Um livro da editora Febre, de autoria de Francisco Cancho pelo Espírito Humano. Capítulo 24: O Espiritismo e as Grandes Transições. As transições que vêm acontecendo ao longo da humanidade, da história humana, são marcadas por grandes acontecimentos quando grandes missionários vêm à Terra trazer novas informações para dar um novo contorno. As ações humanas. Forri, Confúcio, Tse, Buda, Moisés e tantos outros. Zoroastro, Sócrates. O ponto culminante desses todos foi Jesus. Depois, Francisco de Assis e Kardec no mundo ocidental. E no mundo oriental, tantos outros nomes. Recentemente, Saibaba. A liderança espiritual na Terra sempre existiu, sempre existe, em todos os países tem aqueles que lideram espiritualmente, dos mais variados aspectos, e que nós temos que entender e respeitar, porque cada região tem as suas qualidades intrínsecas, inerentes àquele povo. E ali são passadas revelações inerentes às suas condições de entendimento, suas condições de aceitação daquele momento, daquela etapa. Agora. Nós vamos ver as questão dessas grandes transições normalmente no mundo ocidental a partir do advento do espiritismo. Já vimos o início da criação da Terra, passando depois pelos atlantes, passamos por Moisés, passamos por Roma, passamos pelo advento de Jesus, continuamos ainda pelo Império Romano, vendo a disseminação pela Europa, chegamos então à conquista das Américas e agora fechando Lembrando que esse livro fecha-se em 1938 e editado em 1939, entra essa transição a partir da do doutrina espírita. O que a doutrina espírita tem a trazer para nós? O que a doutrina espírita tem a abrir o leque de percepção humana para as grandes realizações, para os grandes embates de construção e edificação de uma nova humanidade na Terra? Então, vamos ver o capítulo 24, o Espiritismo e as Grandes Transições. A Extinção do Cativeiro No século XIX, que vai de 1801 a 1900, caracteriza-se por suas numerosas conquistas, na área tecnológica, na área filosófica e também na área religiosa, com o advento da doutrina espírita que vem marcar uma nova fase de entendimento das nossas responsabilidades pessoais e intransferíveis. A par dos grandes fenômenos da evolução científica e industrial que o abalaram, observam-se igualmente acontecimentos políticos de suma importância, renovando as concepções sociais de todos os povos da raça branca. A partir do momento que começa a criar o fim da escravidão, e era escravizado pelos brancos não só eram negros os escravos, no Oriente tinha-se escravos brancos, conforme nós vamos ver mais à frente. Então, a partir daquele momento, vem criando bases para a libertação da escravidão em todos os países da Terra, principalmente do chamado mundo ocidental, que é as Américas e Europa. Um desses grandes acontecimentos é a extinção do cativeiro, cumprindo as determinações do divino mestre e seus mensageiros do plano invisível laboro junto aos gabinetes administrativos de modo a facilitar a vitória da liberdade. O trabalho de influenciação espiritual, de vindo espíritos superiores para trabalhar nos gabinetes humanos, fazendo com que eles tinham, tivessem inspiração de mais alto para abolir a escravidão. Não é à toa que foi preciso Isabel que assinou a Leo É uma pessoa muito sensível, muito sintonizada com seus protetores, e aí ela faz. Um, um ato de extrema importância para o povo brasileiro, que é abolir a escravidão. As decisões do Congresso de Viena, reprovando o tráfico de homens vivos, encontra, encontraram fundada repercussão em todos os países. Então, interessante que Viena dá o passo importante para criar essa reprovação ao tráfico de pessoas, embora até hoje ainda exista, sob os mais variados aspectos. Em 1934, o Parlamento Inglês resolve abolir a escravidão em todas as colônias da Grã-Bretanha. Em 1850, o Brasil suprime o tráfico africano. Na revolta de 1848, a França delibera a extinção do cativeiro em seus territórios. Então, começa em 34 e vai até 1850 esse trabalho de libertação da escravidão para extinguir o tráfico de pessoas, para extinguir essa Busca de mão de obra escrava, barata e de uma forma bastante covarde com seres humanos. Muitas das vezes eles comiam o mínimo necessário para manterem-se vivos. Em 1861, Alexandre II da Rússia declara livres todos os camponeses que trabalhavam sob o regime de escravidão e, de 1861 a 1865, uma guerra nefanda devasta o solo hospitaleiro dos Estados Americanos do Norte. Na luta da secessão, que termina com a vitória da liberdade e das ideias progressistas da grande nação da América. A partir desse momento, de 1865, estão praticamente 30 anos de luta para se estabelecer o fim das escravidões. E não foram tão simples. No caso dos Estados Unidos, teve muita luta, inclusive uma guerra, de um lado. Para acabar com a escravidão, de outra tentativa de quem domina quem. E os Estados Unidos, naquela época, não era do tamanho que é, só foi se tornar desse tamanho ao longo do, século, do final do século XIX e início do século XX, com várias guerras, eles tomando alguns, algumas partes, principalmente do México. É uma história bastante conturbada, de lutas, de guerra. É um povo que foi marcado. Desde o início da, da conquista do solo norte-americano ou do estadunidense por grandes lutas. O socialismo. Emmanuel ele não vai debater o socialismo se é bom ou se é ruim. Ele vai colocar as ideias utópicas que são colocadas tanto de um extremo para o outro. Esse é o debate que ele vai fazer. Grandes ideias florescem na mentalidade de então, ressurgem aí as antigas doutrinas da igualdade, igualdade absoluta. Aparece o socialismo propondo reformas viscerais e imediatas. Alguns idealistas tocam a utopia de Thomas More ou a república perfeita idealizada por Platão. Lembrando que essa igualdade absoluta não é defendida pelo socialismo, é pelo comunismo. O socialismo não prevê igualdade absoluta. Então, isso aqui não está Condizente com o contexto atual nosso. Poderia até ser naquele momento que estava falando, eu nunca procurei estudar a fundo a história do socialismo. É... Então, mas o socialismo não traz a ideia de igualdade absoluta, traz a ideia de responsabilidades. A gente vai ver alguns países socialistas, como a Suécia, Finlândia, Cuba, Canadá, Alemanha tem outros mas esses cinco já são um exemplo para vocês botarem na balança de um lado para o outro todo o um conjunto de situações então o socialismo a França a Espanha e França a Espanha e Itália também são governadas por governos socialistas ou no momento não estão sendo mas já foram mas é de predominância socialista inclusive também Portugal é de maioria socialista o governo português então para vocês verem que o que eu estou falando Está coerente com aquilo que a gente vê hoje e não tem ideias absolutas. As ideias absolutas foram tentadas implantar pelo comunismo, durou por cerca de 70 anos, e depois foi tendo algumas uma abertura abrupta, e outros, como a China, foi criando uma, uma transição para chegar ao socialismo e criar então o socialismo chinês, que não é o socialismo do jeito que as pessoas viram, veem e leem. Tem que se entender como pensam os chineses atuais. E como é o sistema socialista chinês atual. Que não é o caso nosso aqui de discutir política, a gente só está colocando as ideias. E tem também socialismo vietnamita, que é um pouco diferente do chinês, e é bem diferente daqueles antigos socialistas, socialismo que existia. E também não é mais comunista. Já deixou de ser comunista há muito tempo. Bom, vamos voltar aqui para a nossa história espiritual da humanidade. É só um pequeno adendo para a gente entender que vai existir. Ideias é, de igualdade absoluta existiram e viram que não deu certo, sabem que não dá certo, porque não tem jeito. Então, tem outros conjuntos de situações, outro conjunto de ideias que são trabalhados dentro desses países e que não tem nada de igualdade absoluta. Tem de respeito às leis e respeito ao trabalhador. mas à frente, ele vai dar uma, uma pincelada sobre o extremismo do capitalismo também, que não é bom. A questão que nós temos que entender, porque como eu sou engenheiro, a gente sabe que existe, por exemplo, a máquina ideal. Então, o engenheiro vai construir uma máquina, ele faz um projeto para uma máquina ideal, aquela que não tem perda, que você colocar 125 volts ali, ela vai gastar aqueles 125 volts e vai usar todo ele em trabalho, em produção de força. Mas a máquina real, quando você liga os 127, 125, 127 volts, vai ter a perda pelo calor, a perda pelo atrito, e ela vai produzir um trabalho. Que vai ser a potência nominal, ideal, que nós fornecemos à máquina, menos as potências que ela perde pelo calor, pelo atrito, e mais as perdas natural do sistema. Então, existe uma diferença muito grande entre aquilo que você idealiza e aquilo que você pode realmente fazer. E a humanidade tem que entender isso. É, quando nós procuramos, então, aprender bem matemática, aprender bem física, química, eletrônica, nós vamos tendo então um pensamento bem concreto para abstrairmos, porque tem coisa muito abstrata dentro da matemática, da física, da química, da eletrônica, mas também para concretizarmos que tem a parte ideal, que todos nós gostaríamos que existisse, e tem a parte real, que é aquilo que é o ideal menos as perdas. E tudo vai ser assim. Fundam-se as alianças de anarquismos, as sociedades de caráter universal, uma revolução sociológica, de consequências imprevisíveis, ameaça a estabilidade da própria civilização, condenando-a à destruição mais completa. Então, naquele tempo, começava a surgir ideias mirabolantes, cada um criando aquelas ideias, defendendo as a ferro e fogo, com muita veemência, até mesmo com muitas guerras, com muitas lutas dentro daqueles países onde essas ideias surgiam. E o Emmanuel mostra que ameaçava a estabilidade da situação da, da civilização na Terra, da organização social da Terra. Porque as ideias extremistas nunca vão funcionar. Assim como aquelas ideias perfeitas de um controle igual existe em nosso lar, também não vai funcionar na Terra por muitos anos. Até 2350, segundo os Espíritos, não vamos ter um planeta de regeneração, vamos ter um processo de constantes transições. E a gente está vendo aí acontecer. O fim do século que passou é o cenário vastíssimo dessas lutas inglórias. Todas as ciências sociais são chamadas aos grandes debates levados a efeito entre o capitalismo e o trabalho. Onde se encontram, porém, as forças morais capazes de realizar o grande milagre da elucidação de todos os espíritos? E aqui, essa pergunta ele é a chave para nós entendermos a condição humana na Terra. E ver como que nós vamos agir e nos postar para equilibrar as forças e as situações, onde se encontram, porém, as forças morais capazes de realizar o grande milagre da elucidação de todos os espíritos. Para que você esclareça todos os espíritos, você tem que ter uma força moral para se impor. E Jesus não mandou nenhum missionário para fazer isso. Até porque. Ele conhece muito bem os limites de, de nós aqui e as ações que nós, seres humanos, to, humanos, tomamos e a forma com que nós interagimos. Então, tudo é feito passo a passo com as imperfeições naturais que nós temos. Aquelas ideias de perfeição absoluta nós temos porque nós saímos de um local que estava entrando para essa perfeição e nós éramos aqueles que criavam o problema. E no mundo espiritual, a gente vivenciou cidades que, muito bem organizadas, muito bem estruturadas. Onde prevalecia a condição social compatível com a condição de cada um, dentro das bônus horas, né? cada um vai fazendo por onde é, conseguir, e vem a meritocracia pelo pelas conquistas morais, que são as, as posturas que o espírito se impõe de forma que ele não tem como os seus, seus Companheiros agirem para criar toda uma base de questionamento ou de achar que ele tem que superar o outro pela sua força, pela. qualquer outro método, porque a força moral é íntima, incita no ser humano, no ser espiritual. E esse ser espiritual, com essa força moral, ele se impõe pelas suas condições. Então, a gente vai ver também nas regiões inferiores aqueles espíritos que lideram aquelas hordas de espíritos sofredores, eles se impõem pela força moral. Bom. Por isso, como não tem e não existe a possibilidade de alguém se impor pela força moral aqui na Terra, nós vivenciamos lideranças das mais variadas, nas mais variadas condições. Atualmente, nós temos dois líderes que mantêm a posição mais firme. De controle das insanidades mundiais. Mas a insanidade mundial é de bilhões de pessoas. Para duas pessoas controlarem, logicamente fica muito difícil. A Igreja Romana, que nutria a civilização ocidental desde o seu berço, era, por força das circunstâncias, a entidade indicada para resolver o grande problema. Mas, então, baseado nas lições do Cristo baseado nas bases essenciais do cristianismo, trazer um ponto de equilíbrio, de respeito, onde todos se respeitassem e agissem mutuamente para o bem-estar de todos. Mas a ganância e a ambição de quem tinha e o desespero e a rebeldia de quem não tinha criava-se o um grande problema. E a igreja deveria ter essa condição moral e não teve. Todavia, após as afirmativas do símbolo e depois do famoso discurso do bispo Stronsmayr, em 1870, no Vaticano, quando Pio IX decreta a infalibilidade pontifícia, semelhante equação era muito difícil por parte da Igreja. Então, a partir do momento que eles criam uma, uma condição de estabelecer a infalibilidade papal ou pontifícia, fica todo mundo já de pé atrás, a, olhando para a Igreja com um olho bem atento e a espadinha já escondida para saber qual decisão tomar contra essa igreja que começava a se arvorar em dona absoluta dos poderes e das decisões, já tendo sido derrotada várias vezes na sua posição de querer impor a ciência, suas ideias, muitas das vezes fora do padrão de aceitabilidade, mas criando em muitas mentes incautas ideias extremistas. E a partir do momento que ele se coloca como infalível, que os papas não, nunca vão errar, nunca vão falhar, deixa então uma brecha de repulsa dentro da sociedade. E perdomina-se até hoje, a igreja vem perdendo terreno para várias religiões aonde ela dominava com sentido absoluto. Então nós temos que ver que o poder moderador era a parte mais importante. A partir do momento que você perde o poder moderador e tenta se impor, aí você começa a perder. Entretanto, Leão XIII vem ao campo da luta com a encíclica Herum Novarum, tentando conciliar o braço e o capital, apontando a cada qual os seus mais sagrados deveres. Então ele procura um, um ponto de equilíbrio, nem socialismo, nem capitalismo. Ele faz uma proposta para as pessoas se equilibrarem, onde deveria predominar a obediência de quem trabalha e a caridade de quem é dono do capital. Mas, se já tinham perdido a moral, fica difícil das pessoas aceitarem, mas pelo menos é um ponto de equilíbrio. Se o efeito desse documento teve considerável importância para as classes mais cultas do Velho e do Novo Mundo, tanto não cedeu com as classes mais desfavorecidas, fartas de palavras. Então, os operários já não aguentavam mais as promessas falsas e insanas de seus líderes? Eles já começam a ficar com uma certa repulsa, e por isso cria-se vários sistemas extremistas. Devido a essa repulsa que existe, dessa falta de confiabilidade das lideranças, é, cria-se então uma expectativa negativa. E a partir dali, devido a esse conjunto de situações, esse conjunto de repulsas, logicamente que qualquer movimento ateu ganharia muita força. Pelo simples fato de não se observar com a devida importância a função que cada um deveria exercer. Portanto, fica subentendido que a igreja, ao não dar o exemplo da caridade, não teve moral para cobrar das autoridades também a ação da caridade, criando, deixando então uma lacuna muito grande, um espaço muito perfeito para as grandes transformações negativas que teve na sociedade a partir de então. Restabelecendo a verdade. O espiritismo vinha Desse modo, na hora psicológica das grandes transformações, alentando o espírito humano para que se não perdesse o fruto sagrado de quantos trabalharam e sofreram no esforço penoso da civilização. Com as provas da sobrevivência, vinha reabilitar o cristianismo que a Igreja deturpara, semeando de novo os eternos ensinamentos do Cristo no coração dos homens. O que o Emmanuel mostra aqui para nós é que a partir daquele momento que a igreja se acomoda no seu conforto, no seu luxo, dos grandes líderes, lógico, e tenta criar situações de aconchavos políticos, infelizmente existiu muitos, para manipular as massas, a doutrina espírita mostra para todos nós que nós temos nossas responsabilidades. Se eu sou um mau trabalhador, na próxima encarnação vai ficar mais complicado para mim. Também se eu sou um mau dirigente, um mau industrial, um mau empresário, na próxima encarnação eu virei como operário, passando pelas situações que eu infligi aos outros para sentir na minha pele. A reencarnação mostra isso. Infelizmente, algumas pessoas continuam achando que se você é um empresário, você está numa posição de escolhido de Deus, eleito do Senhor, e você vai ser sempre empresário não importa o que você faça. Essa, me perdoa a palavra, esquizofrenia de entendimento social, é que cria todos os burburinhos, todos os as, palavra pesada, né? Todas as desgraças sociais que nós vemos até hoje, porque no momento que todos procurassem entender que os trabalhadores trabalham e aqueles que administram teriam que saber administrar também com sabedoria seus lucros e as condições de vida dos seus trabalhadores, nós teríamos uma vida muito melhor, logicamente. Mas infelizmente o sistema extremista de direita não estou falando de extrema-direita, estou falando de um sistema extremista de direita, que é onde se vê o lucro para quem tem, aí vem o lucro, um lado extremista da esquerda achando que tem que tomar o lucro de quem teve o lucro, e aí cria todas as borbúdias que a gente vai vendo dentro da sociedade, e fica cada vez mais difícil de equacionar. E a Terra, chegando no momento que está de uma grande transformação pelas transições necessárias nesse momento, muitos espíritos, entre aspas, nobres, terão que deixar a Terra para cumprir suas etapas evolutivas em planetas de expiação inferiores à Terra. Muitos grandes líderes políticos, é, funcionários públicos, religiosos de todas as religiões, inclusive espírita, e também operários baderneiros, arruaceiros, estarão nessa. Porque só vai ficar na Terra os mansos de coração. Com as verdades da reencarnação, veio explicar o absurdo das teorias igualitárias absolutas, cooperando na restauração do verdadeiro caminho do progresso humano. E o progresso humano vai passar pelo desenvolvimento do sentimento, pelo desenvolvimento do entendimento. Enquadrando o socialismo nos postulados cristãos, não se ilude com as reformas exteriores. Para concluir que a única renovação apreciável é a do homem íntimo, célula viva do organismo social de todos os tempos, pugnando pela intensificação dos movimentos educativos da criatura, à luz eterna do Evangelho do Cristo. E Emmanuel aqui, ele mostra para nós que, se a gente for enquadrar o socialismo dentro do cristianismo, nós temos que fazer a reforma dentro de nós. Eu tenho que respeitar a minha intimidade espiritual. O meu ser espiritual, porque as minhas ações, se eu sou um grande empresário, se eu exploro meus funcionários, eu criei uma condição de ser explorado na próxima encarnação, ou de ser expurgado da terra para planetas inferiores. Da mesma forma, o um mau operário que está sempre criando tumulto, criando balbúrdias, no sentido negativo da palavra, não é aqueles que lutam pelos seus direitos. Aqueles que criam balbúrdia, aquele que não quer trabalhar, que trabalha de mau humor, que fica matando serviço. Que fica criando problema dentro da instituição. Então, também está é, no mesmo barco do mal dirigente. Esse jogo de forças, de desequilíbrio que existe entre a estrutura social e a estrutura governamental, governamental desde a família até as grandes empresas, as grandes nações, essa desestrutura social e, e, e até mesmo ética e moral é que vai criar todos os problemas. E o necessário é lutarmos todos nós para vermos onde nós nos enquadramos dentro do Evangelho do Cristo, para procurarmos fazer o bem, para procurarmos trabalhar pelo bem, para procurarmos edificar as forças do bem. Ensinando a lei das compensações no caminho da redenção e das provas do indivíduo e da coletividade, estabelece o regime da responsabilidade em que cada espírito deve enriquecer. A catalogação dos seus próprios valores. Olha que importante. Cada espírito, então, tem que fazer enriquecer seus próprios valores, tem, cada espírito tem que fazer enriquecer seus próprios cometimentos íntimos. Compete-nos a cada um esse trabalho de fortalecimento das nossas ações, dos nossos ideais superiores, para podermos, assim, edificar as forças do bem, para podermos trabalhar intimamente, para construirmos um mundo íntimo onde as forças do bem, do amor e da caridade. Se faça presente a nossa existência, se faça presente em nossa vida. Não se engana com as utopias da igualdade absoluta? Em vista dos conhecimentos da lei do esforço e do trabalho individual, e não se transforma em instrumento de opressão dos magnatas da economia e do poder, por consciente dos imperativos da solidariedade humana. Por isso, a doutrina espírita não vai chegar. E dizer para os magnatas que eles estão no caminho errado. Espera que cada um de nós tomemos consciência das nossas responsabilidades. Mas as pessoas normalmente não estão com muita paciência para esperar que o outro tome consciência. Essa luta, se todos nós procurássemos orar uns pelos outros, como nos ensina Tiago, é, nós tomaríamos decisões diferentes, diferenciadas e a terra estaria muito melhor. A maioria das ações desastrosas se faz pela obsessão. E se perseverássemos em oração, uns pelos outros, muito mudaria a história humana. Certa vez, numa grande estatal brasileira, aconteceu uma greve por motivo de vários acidentes que vinham acontecendo dentro dessa empresa. E uma das pessoas que sempre assumava a posição de líder subiu ao palco. E naquele momento o seu chefe pensou assim dessa vez se ela abrir a boca eu vou demiti-la ela pegou o microfone todos já esperavam que ela tinha a palavra inflamada era uma líder nato sabia liderar as situações tinha uma visão de tudo que estava acontecendo dentro da empresa ela fala assim nossos irmãos já morreram então vamos nos unir agora e fazer como o pai nosso é ecumênico vamos fazer um pai nosso pelas almas do que morreram e para que a direção da empresa tome consciência das suas responsabilidades e aja segundo a lei. E todos fizeram oração, se acalmaram, voltaram para o posto de trabalho e tomaram as atitudes que tinham que tomar. Isso, gente, é muito importante nas, isso é fato verídico, não é história não, é real. Então, isso é muito importante nas ações de nossas de todos os dias. Se nós procurássemos elevar o pensamento em oração, se nós procurássemos trabalhar para a nossa reformulação de conceitos, para a reformulação das nossas ações na vida, seríamos muito mais felizes. E naquele momento que as pessoas fazem uma reivindicação justa, se eles fizerem uma oração, pedindo as forças das potencialidades celestes para ajudá-los naquele momento, ó oh, meus irmãos, quantas transformações ocorreriam na humanidade da noite para o dia, surpreendentemente. As trevas não suportam um grupo de oração sincero. Ela se desmancha, ela se dissolve. Despreocupado de todas as revoluções, porque somente a evolução é o seu campo de atividade e de experiências, distante de todas as guerras, pela compreensão dos laços fraternos que reúne a comunidade universal, ensina a fraternidade legítima dos homens. E das pátrias, das famílias e dos grupos, alargando as concepções da justiça econômica e corrigindo o espírito exaltado das ideologias extremistas. Tanto a extrema-direita quanto a extrema-esquerda estão em ponto de vista equivocado, porque os da extrema-direita precisam do trabalho dos da extrema-esquerda e os da extrema-esquerda precisam da gerência dos da extrema-direita. Como disse Buda, deixou bem claro, só o caminho do meio, o caminho do equilíbrio, resolve todos os problemas e nos conduzem ao nirvana. Não adianta ter a extrema-direita querendo impor ideias mirabolantes em detrimento dos que sofrem. E não adianta os da extrema-esquerda achar que vão re resolver tudo a poder de fogo com a extrema-direita. É necessário que ambos tomem consciência de que são filhos de Deus, que são espíritos mortais. Estão reencarnados para cumprir a sua lenda pessoal, para cumprir o seu dharma. Que é o objetivo superior do processo evolutivo. Então, se nós trabalharmos em conjunto para realizações do bem, nós vamos crescer, nós vamos nos aprimorar, nós vamos nos aperfeiçoar. Se nós acharmos que vamos nos degladiar para conseguir, nós vamos medir força por um tempo um ganha por um tempo, outro ganha deixando um rastro de dor, de sangue e de sofrimento. Vai levar a quê? a sermos banidos para planetas inferiores à Terra, onde teremos, conheceremos lutas muito mais amargas do que as que temos aqui. Nestes tempos dolorosos em que as mais penosas transições se anunciam ao espírito humano, só o Espiritismo pode representar o valor moral, onde se encontra o apoio necessário à edificação do porvir. Aqui, eles já estavam vendo as penosas transições que passaríamos. Isso não revela qual. Deixou para que as coisas acontecessem para a gente observar. E assim, dentro dessa condição de transições sofridas e sofríveis para todos nós, o Espiritismo apresenta o valor moral de que cada um é responsável pelos seus atos. Cada um tem ou toma as atitudes e arcarão com as consequências dos seus atos. Arcarão com as consequências das suas atitudes. Enquanto... Os utopistas da reforma exterior se entregam à tutela de ditadores impiedosos em suas sinistras aventuras revolucionárias. Prossegue-se, ele, o Espiritismo, a sua obra educativa junto das classes intelectuais e das massas anônimas e sofredoras, preparando o mundo de amanhã com as luzes imorredoras da lição do Cristo. Apaguei o trechinho ali porque eu não não quero polêmica nesse momento, não vou citar países daquela época. Porque hoje, com as luzes do conhecimento que nós temos, com as informações que nós temos, a, guerra, a Segunda Guerra Mundial, que se estabeleceu na, em mil, entre 1939 e 45, ela tem raízes em canteiros insuspeitáveis. Que no dia que a humanidade tomar conhecimento de todas as raízes que tinham nos bastidores daquela Segunda Guerra, certamente mudarão a concepção de vida de todas as pessoas na Terra. Mas não sou eu que vou trazer isso. Deixa que algum traga. Pesquisei, li e vi Há situações que não são normalmente passadas pelas grandes mídias. Então, não me entro, não vou ater a esses detalhes. Ditadores existiram no pré- Segunda Guerra Mundial. Piores e mais sanguinárias ditaduras existiram no pós-Segunda Guerra Mundial. Então, tudo aquilo que se refere em 1939, era uma visão que estava certa. Mas, a partir de 1949, temos que mudar muitas concepções. E como Emmanuel não foi bobo de mudar porque sabia das implicações que teria, não sou eu que vou mudar. E as pesquisas estão aí para serem feitas, as pessoas vão procurar, vão achar. E normalmente nós achamos aquilo que nós estamos mais em sintonia. Bom, então, o Espiritismo, vamos voltar para lá, o Espiritismo trabalha para educar. Tanto os intelectuais quanto as massas anônimas. Aqueles que sintonizam com as forças superiores da alma vão procurar sintonizar e entender o Espiritismo. E lembrar que o conceito de Espiritismo de Allan Kardec é todo aquele que luta para empreender uma reforma íntima, uma reforma moral, luta para empreender essa reforma íntima e moral, ele é Espírita. Então, a palavra Espírita não é só aqueles que estão dentro da doutrina Espírita. Tem espírita dentro do catolicismo, tem espírita dentro do protestantismo, da Umbanda, do budismo, do islamismo, qualquer religião dentro desse conceito de Kardec. Certo? Então, o Espiritismo ele vai tocar os corações para mudarmos os nossos sentimentos, entendermos como devemos agir e interagir para conquistarmos uma manhã de luz e de paz. Defecção da Igreja Católica. Desde 1870. Ano em que assinalou para o homem a decadência da igreja, em virtude da sua defecção espiritual no cumprimento dos grandes deveres que lhe foram confiados pelo Senhor, nos tempos apostólicos, um período de transições profundas marca todas as atividades humanas. Então, a gente vai ver que nas nossas atividades, no nosso dia a dia, na nossa forma de interagir no nosso dia a dia, nós vamos passando por situações, vamos passando por momentos que. Vão trazer para nós profundas mudanças. O momento atual, nós estamos em 2020, está trazendo para a humanidade um período de grande transformação. Em vão, o mundo esperou as realizações cristãs, iniciadas no Império de Constantino, aliada do Estado, e, vivendo à mesa dos seus interesses econômicos, a Igreja não cuidou de outra coisa que não fosse o seu reino perecível. As realizações cristãs, enquanto a religião cristã era perseguida, foi se tornando muito intensa na, no seio das massas. As pessoas eram se tornando cristãs no silêncio dos seus corações e empreendiam grandes transformações íntimas. No momento em que o Estado torna-se cristão e coloca o cristianismo ao trabalho a serviço do Estado, e seus líderes, e lógico que né, chega-se a essas lideranças, aqueles espíritos mais ambiciosos, mais Menos cristão e mais político, então a igreja começa a perder o seu valor cristão, perder o seu valor ético e moral de influência sobre as massas, mas, por certo ponto, domina. Mas ela está buscando apenas seus poderes perecíveis do mundo, e não os poderes espirituais e transcendentes. E com isso, nós ficamos de 500 até 1500 presos nas garras de pessoas insanas, tanto no mundo político. Quanto no mundo religioso. Lembrando que antes de você condená-los, lembre-se que você pode ser um daqueles líderes que estavam fazendo as besteiras. Portanto, a gente tem que olhar para o passado, ver que cometeu-se erro, mas não condenar quem cometeu o erro. Entender que cometeu o erro e o que precisa fazer para errar menos do agora para frente. Esquecida de Deus nunca procurou equiparar a evolução do homem físico à do homem espiritual. Prendendo-se a interesses rasteiros e mesquinhos da política temporal. É por isso que agora lhe pairam sobre a fronte os mais sinistros vaticínios. E aí é aí que a gente tem que prestar atenção, é aí que a gente tem que entender que esses vaticínios sinistros que já estavam em 1939 foi se avolumando, foi se avolumando, foi se avolumando, acontece aqui, acontece acolá, vem criando uma rede de situações delicadas, de denúncias complicadas. Não vou tomar partido nem de A nem de B, só estou comentando os fatos e a igreja logicamente não tem mais o poder que tinha antigamente. Isso se é a igreja reformada, que se foi que foi constituída exatamente para combater as tendências negativas da igreja católica de então, entrar pelo mesmo caminho cairá na mesma bancarrota. Lutas renovadoras. No século XX surgiu no horizonte do globo qual arena ampla de lutas renovadoras. As teorias sociais continuam o seu caminho, tocando muitas vezes a curva tenebrosa do extremismo, mas as revelações de Olinto Túmulo descem às almas, como orvalho imaterial, piludiano a paz e a luz de uma nova era. Bom, se existia, de um lado, os extremismos crescentes de aqui e acolá. Vinha também a doutrina espírita brotando em muitos corações para dar uma serenidade, para fazer as pessoas pensarem um pouco. E aí vinha o prelúdio de uma nova era, onde as pessoas seriam mais sociáveis, mais amáveis, mais amigas, mais solidárias. Numerosas transformações são aguardadas e o Espiritismo esclarece os corações renovando a personalidade espiritual das criaturas para o futuro que se aproxima. A função do Espiritismo é renovar a nossa personalidade para que nós tenhamos mais condição espiritual, entendendo mais a espiritualidade, entendendo mais a necessidade da solidariedade, procurarmos agir em benefício das massas, sem esquecer de nós mesmos. Ter esquecido os nossos compromissos íntimos Dentro daquilo que nós estamos fazendo, dentro daquilo que nós precisamos fazer. As guerras russo-japonesa e a europeia de 1914 a 1918 foram pródomos de uma luta maior que não vem muito de longe e dentro da qual o planeta alijará todos os espíritos rebeldes e galvanizados no crime, que não souberam aproveitar a dádiva de numerosos milênios do patrimônio sagrado do tempo. Bom, se a Primeira Guerra Mundial tinha proposta de eliminar vários espíritos rebeldes da face da Terra, espero que a Segunda Guerra Mundial tenha eliminado muitos. Porque foi muito mais danosa, muito mais desastrosa. E como disse antes, era uma árvore que tinha raízes em canteiros insuspeitáveis. Então, nós temos que prestar atenção como nós nos portamos, como nós agimos, para que, se tivermos, nós estamos dando a segunda chance, se estamos tendo a segunda oportunidade, aprendamos a fazer todo o bem possível. Então, a Terra, como aquele mundo longínquo da capela, vê-se livre das entidades endurecidas no mal, porque o homem da radiotelefonia e do transatlântico precisa de alma e sentimento, a fim de não perverter as sagradas conquistas do progresso. E aqui, então, é um grande problema que nós deparamos. As sagradas conquistas do progresso precisam ser estabelecidas. Isso se na época ele falava o homem da rádio-telefonia, que começou a surgir o rádio e o telefone. Hoje nós temos telefone, temos rádio, que nem se usa tanto mais, temos internet. celular. E sabe Deus o que Vilar 5G, 6G e tantas outras coisas que a gente fica pensando mas o que é isso? Não dá tempo da gente acompanhar tanta transformação. Por isso, as almas apegadas ao mal, renitentes ao mal, serão alijadas da Terra sob os mais variados mecanismos e meios. Fiquemos atentos aos pequenos detalhes para não cairmos de gaiato nas armadilhas que são feitas para lobos. Ficarão no mundo os que puderem compreender a lição do amor e da fraternidade sob a égide de Jesus, cuja misericórdia é o verbo da vida e luz desde o princípio. Por isso, nós vamos ver passar a Terra por grandes transformações. De agora até 2025, inúmeras transformações vão ocorrer. Depois tem uma marcada por os estudiosos aí que dizem que Emmanuel marcou 2057 para culminar na grande transformação humana em 2350. Muito tempo, tem muita água para passar debaixo da ponte, nós temos que ter cuidado. Vamos procurar trabalhar pela nossa autoiluminação, pela nossa auto-evangelização, pela caridade, pelo bem-estar de todos, para que sejamos, então, artífices do bem, artífices da luz. Época de lutas amargas, desde os primeiros anos deste século, a guerra se aninhou com caráter permanente em quase todas as regiões do planeta. Na década de 70, nós tínhamos 75 focos de guerra. A Liga das Nações, o Tratado de Versalhes, bem como todos os pactos de segurança, da paz, não têm sido senão fenômenos da própria guerra, que somente terminarão com o apogeu dessas lutas fratricidas no processo de seleção final das expressões espirituais da vida terrestre. Para estabelecer, então, a paz na Terra, Precisamos de fazer essa depuração de retirada desses espíritos belicosos, maus. Mas fica as egrégoras dentro de cada nação, dentro de cada país, além daqueles obsessores cruéis que tentam impor a sua vontade pelo poder do fogo, pelo poder da bala. O mundo vai passando por transformações, vai passando por situações em que, em um dado momento, a justiça divina vai chamar a cada um no tribunal da própria consciência. E dar a eles o que for necessário para resplandecer de um novo amanhã. A América e o Futuro Embora compelida a participar das lutas próximas pelo determinismo das circunstâncias de sua vida política, a América está destinada a receber o cetro da civilização e da cultura na orientação dos povos vindouros. E aqui, naquele primeiro momento que a gente foi vendo todas as deliberações do Cristo, quando se descobre, entre aspas, as Américas, vem, vai sendo encaminhado para cá grupos de espíritos que vão constituir a mola mestra do progresso da humanidade. No norte, o progresso tecnológico. No sul, o progresso espiritual, o progresso do sentimento. Esse contrabalanço de forças, certamente, que quem reencarna lá, reencarna cá, quem reencarna cá, reencarna lá, para fazer esse contrabalanço para esse processo de aperfeiçoamento das almas. Com isso, foi estabelecido um padrão que seria orientado para o crescimento. Mas não podemos esquecer do que Mânio fala da China milenária, que com sua paciência, com seu silêncio, iria sair na busca da conquista do mundo, iria conquistar o mundo a partir de um determinado momento. No momento atual, nós estamos vendo a China sempre estruturada, sempre crescendo, numa grande organização. E a Rússia, que fica ali do lado, sempre dando suporte um para o outro, dentro dessas lutas que eles estabelecem de contrapeso contra e contrabalanço. Não vou dizer que A ah, está certo, que A está errado, mas nós temos que procurar entender que está tendo mudanças na geopolítica do mundo. E as consequências, não sabemos aonde vai parar, não sabemos o que virá de agora para frente com tantas ações, com tantas atitudes de, uma, de mentes extremamente desequilibradas em todos os setores da sociedade. Oremos a Deus e pensamos que os bons espíritos possam ter força para agir dentro da humanidade para transformar todos os corações. O problema maior é que todos os corações querem se ver como modelo, esquecendo que o modelo é Jesus. Em torno dos seus celeiros econômicos, reunissem as experiências europeias, aproveitando o esforço penoso dos que tombaram na obra da civilização do Ocidente para a edificação do homem espiritual, que há de sobrepor-se ao homem físico do planeta no pleno conhecimento dos grandes problemas do, seu, do ser e do destino. E aqui vem para as Américas aqueles europeus que foram determinados a vir Alguns vieram de gaiato no navio que não era para vir naquele momento. No livro Iniciação à Viagem Astral, o Lancelin dá uma pinceladazinha de que veio alguns que não deveriam vir, mas a quem veio, veio para impulsionar o progresso no caso, no Brasil e também na, nos Estados Unidos e no Canadá. Eles estão lá para cada um, ao seu meio, ao seu jeito, a seu turno impulsionar o progresso daqueles países. E depois. Num determinado momento, também vêm os japoneses para fazer esse impulso, e agora vêm os chineses. É um processo que vai passando pelas transformações. Para esse desiderado grandioso, apresenta seu plano espiritual no afã de elucidação dos nobres deveres continentais. O esforço sincero de cooperação no trabalho e na construção da paz não é, aí, uma utopia como na Europa. Saturada de preconceitos multisseculares. Se a Europa está cheia de preconceitos às egrégoras que foram criadas, nas Américas então estavam dispostas, estavam dispostas a trabalhar na construção de um mundo mais justo, mais equilibrado, mais equânime. Mas vieram alguns que não eram para vir. Nos campos exuberantes da, do continente americano, norte a sul, estão plantadas as sementes de luz da árvore maravilhosa da civilização do futuro. Embora nem todos estão à altura do entendimento dessa responsabilidade, nem todos estão à altura do entendimento do compromisso que tem com a misericórdia divina, com a misericórdia do Senhor. E por isso, esse esforço de cooperação que deveria existir de um ajudar o outro, e não de um explorar o outro, que muitas das vezes acontece, sem os preconceitos, principalmente raciais, que existem dentro da Europa, eles deveriam então ser impulsionados e impulsionar o progresso que aguardaria todos nós com as bênçãos de uma civilização plena de luz e de interatividade, de respeito, de colaboração. No livro Qualidade transcendente nós falamos um pouco sobre isso. Jesus. Há no mundo um movimento inédito de armamentos e munições teria começado neste momento? Não. A corrida armamentista do século XX começou antes da luta de Porto Arthur, em 1904. As indústrias bélicas atingem comminâncias imprevistas, os, os campos estão despovoados. E, na realidade, a luta das armas vem desde que o mundo é mundo. Os egípcios iam aperfeiçoando suas armas, os assírios, para lutar contra os egípcios, para lutar contra os mesopotâmicos, e todos iam aperfeiçoando suas armas e suas técnicas de guerra para poderem vencer com mais facilidade. Então todos os países tinham suas tradições, tinham seus seus armamentos surpresa e hoje ganhou a dimensão imprevisível. Os homens se recolheram às zonas de concentração militar, esperando o inimigo sem saber que o adversário está em seu próprio espírito. A Europa e o Oriente constituem um campo vasto de agressão e terrorismo. O que se vê que se veem obrigadas a grandes programas de rearmamento em face do maloque do extremismo. E essa questão, parece que escreveu ontem para nós, né? Mas quem é o culpado? Quem faz as grandes provocações? Quem provoca todas essas atitudes? Cada um faça suas pesquisas e tenta encontrar a resposta. Né? E não vai ser diferente dos sete irmãos. Então, os homens. A indústria que dava emprego para as pessoas, que pagavam melhor, era armamentista, eles iam em busca dessas armas, desse, desses empregos armamentistas, e depois iam para os exércitos para lutar. Mas a luta era interminável porque o problema está dentro do espírito humano. E as guerras assim foram criadas, e extermínios, extermínios, extermínios foram estabelecidos. E o extremismo vai caminhando a passos largos junto com essas atitudes e com essas estruturas gigantescas de uma belicosidade sem fim. Até quando, como ele disse no, no, em tópicos anteriores, até o momento que esses espíritos maus, perversos e vingativos não estejam mais na terra. Mas o problema da educação, que é sempre voltada para o extremismo, e aí como fica? É aí reencarnar alguém ou alguém com as condições necessárias para estabelecer uma reforma íntima e esquecer a guerra? Só o tempo vai nos dizer. Onde os valores morais da humanidade, as igrejas estão amordaçadas pelas injunções de ordem econômica e política. Então, as igrejas em geral estava, estão sempre envolvidas no sistema político, no, amordaçado dentro desse sistema ou por esse sistema. É quanto o sistema, por ser mais forte, ele impõe as regras e o outro tem que seguir. Porque as igrejas ainda não entenderam que tem que formar o homem moral, que compreenda com toda a amplitude a extensão das leis divinas e as complicações para o seu espírito imortal, para reencarnar depois em condições bem delicadas, com várias deficiências congênitas, com várias limitações. Para enfrentar os embates da vida, muitas das vezes ficando à mercê do, é, da assistência pública, do cuidado das instituições de caridade, porque estão com toda sua estrutura psíquica deformada e não conseguem então manter-se numa boa integridade de vida, de, e, com a boa integridade dentro daquilo que se espera de cada um para a vivência de um, de um mundo melhor, de uma condição de vida melhor. Somente o Espiritismo, prescindindo de todas as garantias terrenas, executa o esforço tremendo de manter acesa a luz da crença, nesse barco frágil do homem ignorante do seu glorioso destino, barco que ameaça voltar às correntes de, da força e da violência, longe das plagas iluminadas da razão e da cultura do direito. E aí, o Espiritismo, que teria que cumprir essa forma de garantir. Uma estrutura de paz baseada na fortaleza íntima do ser humano de entender que o seu destino é glorioso para o porvir, de ser angelical e lutar não com as armas físicas do fogo e da, das guerras que se estabelecem, mas lutar com a razão, com a cultura e com o direito, onde o equilíbrio se estabeleceria pelas forças da ética e da moral. Do entendimento de que o outro é o outro eu sou eu, e que todos nós temos que saber gerenciar bem o que temos para uma vida mais digna para que todos possamos viver com dignidade. Então, o homem de hoje, assim como do do porvir, precisa estabelecer um conjunto de, de reforma íntima para o cumprimento de deveres sagrados em si mesmos. Convenhamos em que o esforço do Espiritismo é quase superior às suas próprias forças. Mas o mundo não está à disposição dos ditadores terrestres. Jesus é o seu único diretor do plano das realidades imortais. E agora que o mundo se entrega a todas as expectativas angustiosas, os espaços mais próximos da Terra se movimentam a favor do restabelecimento da verdade e da paz a caminho de uma nova era. E naquele momento que ele está escrevendo esse livro, está se organizando um processo de guerra. Terrível que era a Segunda Guerra Mundial. Mais de 100 milhões de pessoas foram mortas. 46 milhões de soviéticos. 10 milhões de alemães. 6 milhões de judeus. E assim sucessivamente. E sem contar aqueles que não entraram na estatística. E assim, milhões e milhões de mortes. E quantos morreram na China? No Japão? Lembrando que Jesus está sempre atento a essas realidades e fazendo os ajustes necessários para que todos possam cumprir o seu karma e alcançarem o seu dharma. Ou seja, pagar a dívida do passado e alcançar uma meta e buscar uma meta para o futuro de luz. Espíritos abnegados e esclarecidos, falam-nos de uma nova reunião das comunidades das potências angélicas do sistema solar. Na qual é Jesus, um dos membros divinos, reiniciar de novo a sociedade celeste pela terceira vez na atmosfera terrestre desde que o Cristo recebeu a sagrada missão de abraçar e redimir a nossa humanidade, decidindo novamente sobre o destino do nosso mundo. E assim, nós temos que aprender como conviver melhor, como nos interagir melhor, porque. Por mais que a humanidade seja cética, Deus tem o poder de transformar. Por mais que a humanidade queira tomar essa ou aquela atitude, voltada para esta ou aquela condição de interesse pessoal e muitas das vezes egoístico, Deus tem o poder de e um sopro. Mudar todo o rumo, todo o destino daquelas ações, daquelas interações. Procuremos, pois. Interagirmos uns com os outros para a busca das realizações superiores, para as buscas das elevações de nosso sentimento para o Pai na construção de um mundo melhor para todos nós. Que resultará desse conclave dos anjos do infinito? Deus o sabe. Nas grandes transições do século que passa, aguardemos o seu amor e a sua misericórdia. Esta reunião Segundo alguns, foi dado um prazo até 2057 para que a humanidade se enquadre aos novos valores. Uns colocaram 17 de julho de 2019, que não deveria ter uma guerra nuclear, que então o mundo se mudaria drasticamente. Aí passou quem era defensor dessa teoria, agora o mundo vai ficar muito melhor. Aí vem 2020 e traz para nós uma grande revolução. Não é industrial, não é tecnológica, mas é o um momento em que todo mundo teve que parar e discernir entre milhares de fake news o que era verdade, o que era mentira, o que era compatível com a realidade para poder seguir o mundo. O melhor. As cabeças que gerenciam o mundo estão tomando caminhos perigosos. Confiamos no Cristo. Confiamos em Jesus. Porque ele tem a saída mais sábia e mais inteligente. Do que todas que nós possamos imaginar. Que Jesus abençoe e ilumine a mente de todos os líderes mundiais para que eles tomem consciência, tomem responsabilidades e hajam com mais respeito pela humanidade. A Caminho da Luz, um livro da editora Febre, de autorito Francisco Caschevet pelo Espírito Humano. Paz e luz, que as bênçãos de Jesus estejam sempre nos iluminando, sempre nos fortalecendo para que possamos crescer e nos aprimorar perante a justiça divina? Porque somente nos aprimorando seremos melhores, seremos mais justos, seremos aqueles que constroem um mundo de paz, de harmonia para todos nós.